Alô amigo, alô amiga, está entrando no ar mais um programa Com Amor em Ação. Como sempre fazemos, iniciamos o programa sempre agradecendo a você pelo carinho e pela audiência, também sempre lembrando dos nossos patrocinadores. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. No programa de hoje, nós vamos abrindo mais uma vez um espaço para a saúde, falar sobre doenças sexualmente transmissíveis. Vamos até a Chácara do Paraíso e também iremos visitar o 6º Distrito de Conselheiro Paulino. Tudo isso e muito mais a partir desse momento no programa Com Amor em Ação. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Oi, meus amor, eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo é com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar, para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho. Centro, Nova Friburgo. Olá, quando o assunto é segurança eletrônica, a melhor escolha é a Beta Alarme, que possui ótimos planos de locação de equipamentos com vantagens para você. Instalação e assistência técnica gratuita, garantia de 3 anos, atualização constante dos equipamentos, tanto para sua empresa ou residência. E você mesmo pode monitorar a partir de qualquer dispositivo móvel. Beta Alarme, segurança eletrônica. Sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar, para construir ou reformar, conte com a gente. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União, respeito, Friburgo Rugby. Venha ser um jogador de rugby. Treino todos os sábados às 14h no campo de Muri. Masculino, feminino e juvenil. Seja um sócio torcedor. Friburgo Rugby. Venha pro Posto Raça, agora com um novo visual. Combustíveis com procedência garantida e o melhor preço da cidade, você só encontra no Raça. Aceitamos cartões de débito, venha tomar uma água geladinha e um cafezinho com a gente. Não se esqueça do cinto de segurança e manter o farol aceso. Posto Raça, Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Esse você já conhece. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho. Centro, Nova Friburgo. Iniciando o programa, vamos até o bairro de Olaria bater um papo com nosso amigo Osmar, do laboratório Rodolfo Albino. Veja a matéria falando sobre doenças sexualmente transmissíveis. Thank you.
Olá, amigos. Nós estamos novamente voltando a falar sobre saúde com o nosso amigo Osmar Júnior, aqui do Laboratório Rodolfo Albino. E vamos falar um assunto que a gente aqui conversando em off, quase que saiu de moda, né? A gente que já tem mais uma idade acompanhou aí vários artistas, né? Vou dar um exemplo, Osmar, do Cazuza, como você falou comigo, a gente viu o Cazuza crescer e sumir, definhar, né? Em relação a essa doença que nós vamos falar. Pela primeira vez estamos abordando esse tema no nosso programa. Nosso programa já vai para 10 anos, né? Em setembro, o programa Com a Mão em Ação, Osmar, completa 10 anos no ar de forma ininterrupta. Que legal. É uma marca. E pela primeira vez, nós vamos estar abordando o tema doenças sexualmente transmissíveis e com mais ênfase para a questão da AIDS, né? Que a gente também percebe que os governos não fazem mais campanhas, né, como faziam antigamente. Será que foi a AIDS que diminuiu? Ou o que aconteceu? Então nós vamos saber essas e outras informações através do Osmar. Osmar, mais uma vez, é um prazer ter você no nosso programa e dessa maneira, falando de um tema assim, de forma inédita no nosso programa, que é doenças sexualmente transmissíveis e abordando com mais ênfase a questão da AIDS. Bom, mais uma vez um prazer e uma honra estar aqui me dirigindo aos seus telespectadores e para falar de um assunto tão atual, né? O Brasil vive hoje, né, uma das piores epidemias de AIDS, principalmente entre jovens, né? Então, jovem, né, friburguense, jovem da região onde o seu canal atua, né, e principalmente os pais também. Essa geração de hoje que não viu Cazuza morrer, que não viu Renato Russo morrer, que não viu Fred Mercury morrer, que não viu o próprio Cazuza definhar antes de morrer, diante dos nossos olhos. Essa geração não conhece a AIDS, não sabe o que é a AIDS. E, de certa forma, ela já nasceu numa época em que existiu o coquetel, em que existe o coquetel, né? E que transforma a AIDS numa doença crônica, né? Então, nós vivemos hoje uma das piores epidemias, sim, de AIDS, principalmente entre os jovens, né? E fica aí o alerta, né, de que tão fácil prevenir o uso de camisinha. Nós não vimos mais campanhas, né, de uso de camisinha, a não ser no carnaval, né, e fora em todas as outras épocas do ano não se fala mais, né. E essa informação é muito importante, porque eu tenho certeza que muitos dos que estão assistindo o programa nesse momento vão mudar de comportamento e vão, de certa forma, né, com essa informação, vão fugir desse destino, né, vão tentar de alguma maneira mudar de comportamento, de hábitos, né. Agora, Osmar, existem mitos e verdades, não vamos falar isso aqui mais para frente, mas eu gostaria que você me explicasse o seguinte. Alguns anos atrás era veiculado nas mídias em todo o país, mas insistentemente aquela campanha de prevenção à AIDS. Hoje a gente não vê, como você falou, hoje a gente não vê mais nenhum tipo de campanha. A gente ouve falar um pouco durante o carnaval. Quer dizer, então a gente faz a prevenção durante o carnaval e depois fica à vontade para ir para a balada. Engraçado isso, né? E na minha opinião, é justamente essa epidemia que nós vivemos hoje, é justamente essa falta de informação. Justamente essa falta de informação. Muito pouca coisa hoje cura mais, previne mais doenças e melhora mais a qualidade de vida do indivíduo do que a informação. Coisa que nós estamos fazendo aqui agora. Informando, né? Que nós hoje, e eu estou falando como profissional de laboratório, como professor universitário, como pai de família e como um profissional que vê semanalmente jovens saírem daqui
com resultado positivo. É absurdo. Então, eu estou muito próximo dessas pessoas. É óbvio que quando a gente vende o serviço e o aidético, o soro positivo, né, o primeiro direito que ele tem é o sigilo, né? O primeiro direito que ele tem é o sigilo em relação ao resultado dele, né? Então eu estou vendo muito de perto uma geração de jovens que não tem a menor noção do perigo que essa liberdade sexual sem orientação, como você disse, né? Hoje em dia não tem campanha nenhuma em relação à prevenção, em relação ao uso de camisinha, ok? E consequentemente, né, e com certeza absoluta, essa epidemia hoje se deve a vários fatores, mas principalmente a falta dessas informações, dessas campanhas de, no caso, uso de camisinha, uso de preservativo, mudança de comportamento, não é? E é isso. É verdade. Agora, existem, como eu falei anteriormente, mitos e verdades, né? Assim, a forma de se contrair a doença. Você poderia falar para a gente, primeiramente, todo mundo está cansado de saber, mas como nós estamos passando novamente informação, como que se transmite a AIDS? Olha, através de trocas de líquidos biológicos, né? Através do sexo desprotegido, né? Através de compartilhamento de agulhas e seringas no uso de drogas, né? Agulhas e seringas que não sejam descartáveis, e várias outras maneiras, como por exemplo a possibilidade inclusive do sexo oral, etc e tal, como eu falei para você, no próprio banco, se o indivíduo receber um sangue contaminado, mas hoje isso é muito difícil, né? Porque hoje a triagem nos bancos de sangue ela é muito rigorosa, então hoje em dia dificilmente alguém vai receber um sangue contaminado. Então fica basicamente, né, a transmissão, né, basicamente, né, principalmente através do sexo desprotegido. Principalmente porque aqui no Brasil não se tem muito o hábito do uso de drogas injetáveis. Na Europa isso é muito mais comum, né? Então basicamente, né, eu diria que muito mais do que 95% das transmissões do vírus HIV se dá pelo sexo desprotegido. Agora, o que não é verdade? Por exemplo, a pessoa está sentada no banco, um beijo, um abraço, existe? Não, de jeito nenhum. Como eu falei, troca de líquidos biológicos apenas. Então, um aperto de mão, né, um beijo, um abraço, carinho, afeto que você deve dispensar, né? Essas pessoas, principalmente essas pessoas que estão emocionalmente muito abaladas, né? Ou seja, troca de líquidos biológicos, né? Um aperto de mão, sentar na cadeira, usar o mesmo copo, isso não vai te transmitir AIDS, ok? Ok. Agora, Osmar, a gente encerrando aqui o nosso bate-papo em relação à AIDS, eu gostaria que você desse um recado para essa nossa juventude que está aí nas baladas, se divertindo, e depois vem aquele sexo. Bom, como eu falei, né, no início aqui, né, pouca coisa melhora mais a qualidade de vida do indivíduo do que a informação. Então, essa informação que nós estamos dando é muito importante. Nós vivemos nesse momento de epidemia, não só de AIDS, como também de sífilis e outras DSTs, né? Foi a época que o indivíduo pegava só gonorreia, né? Hoje a gonorreia vem sempre acompanhada de outras doenças, inclusive a AIDS, né? Então fica aí esse alerta, né? Como a prevenção é muito melhor do que remediar, né? Prevenir é muito melhor do que remediar. Então, quer dizer, pessoal, jovens e pais, jovens, né, que cada vez mais se relacionando via internet, via WhatsApp, então as pessoas estão se relacionando cada vez mais, né? Então é preciso se preservar, né? Preservar sua qualidade de vida. E pais,
fiquem alerta, porque os pais acham que os filhos não transam, né? E não é a realidade que nós vivemos. E espero, de certa forma, né, ter contribuído. Com certeza, muitos que estão assistindo esse programa agora vão, com essa informação, com certeza nós estamos ajudando bastante aos jovens, né? E os pais dos jovens, né? E você está fazendo um trabalho aqui que os governos não estão fazendo, que é alertar e falar para o bem da sociedade, das pessoas em geral. Okay? Osmar, muito obrigado. E tá aí. Estaremos voltando aí numa próxima oportunidade com o Osmar, falando sobre um outro tema relativo à saúde. Bem, gente, vamos para o ligeiro intervalo, voltamos já já. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Oi, meus amor. Eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho, Centro, Nova Friburgo. Olá, quando o assunto é segurança eletrônica, a melhor escolha é a Beta Alarme, que possui ótimos planos de locação de equipamentos com vantagens para você. Instalação e assistência técnica gratuita, garantia de 3 anos, atualização constante dos equipamentos, tanto para sua empresa ou residência. E você mesmo pode monitorar a partir de qualquer dispositivo móvel. Beta Alarme, segurança eletrônica. Sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União, respeito, Friburgo Rugby. Venha ser um jogador de rugby. Treino todos os sábados às 14h no campo de Muri. Masculino, feminino e juvenil. Seja um sócio torcedor. Friburgo Rugby.
Venha pro Posto Raça, agora com novo visual. Combustíveis com procedência garantida e o melhor preço da cidade, você só encontra no Raça. Aceitamos cartões de débito, venha tomar uma água geladinha e um cafezinho com a gente. Não se esqueça do cinto de segurança e manter o farol aceso. Posto Raça, Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Esse você já conhece. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho. Centro, Nova Friburgo. Dando sequência ao programa, vamos visitar o bairro da Chácara do Paraíso. Veja a matéria. Bem, amigos, está ao meu lado Manuel Lopes, que já foi presidente da Associação de Moradores, liderança comunitária aqui da Chácara do Paraíso. Várias vezes nós já fomos chamados, vim com o Manuel até a Chácara mostrar os problemas e cobrar as soluções, e ele agora quer falar de uma outra situação que ele acompanhou, que a gente também acha estranho o tipo de trabalho feito por essa concessionária que aparentemente não sofre nenhum tipo de fiscalização da nossa autoridade. Manuel, fala pra gente aí o que você viu a concessionária fazendo. Ô César, primeiro eu quero te agradecer mais uma vez que você sempre esteve na luta aí com a gente pela Chácara do Paraíso, procurando mostrar os problemas da nossa comunidade. Ô Cezinha, a minha preocupação é o seguinte: aqui, nós estamos aqui na fazenda, em frente à fazenda aqui na Chácara, e está surgindo um boato aqui que está sendo agora feito um loteamento aqui no bairro. E esse loteamento, a nossa preocupação é que ele jogue nessa manilha que vocês estão vendo aqui e vá prejudicar os moradores da rua Ernestina Souza de Almeida. Que há um tempo atrás, os moradores aqui da Iselino Maduro reclamou que estava pagando taxa de esgoto e não tinha taxa de esgoto. O que que a companhia Água Nova Friburgo fez? Pegou o esgoto aqui de uma parte aqui da rua Iselino Maduro e jogou tudo aqui nessa canalização de um tubo que é de água pluviais. Hoje, a nossa preocupação é que no final dessa tubulação, o esgoto está correndo em céu aberto, inclusive em frente à casa de uma senhora idosa. Ela tem que conviver com o esgoto parado em frente à casa dela, que é consequência dessas manilhas que eles jogaram aqui. E no final, eu manilhei uma parte, o vizinho manilhou outra, e essa parte ficou sem manilhar. E a Água Nova Friburgo jogou todo esse esgoto aqui, e a nossa preocupação é que venha mais esse esgoto do loteamento e seja jogado ali sem nenhum tratamento, escorrendo a céu aberto, em frente à casa das pessoas, que é um mau cheiro insuportável em época de calor. Quando chove, as pessoas aqui, dá graças a Deus, que pelo menos dá uma aliviada. Mas hoje está insuportável, como eu vou mostrar a você, você vai ver nas imagens daqui a pouco. Manuel, deixa eu ver se eu entendi bem. A concessionária tem uma estação de tratamento a 200 ou 300 metros para baixo. Os moradores reclamaram que estavam pagando a taxa de esgoto sem ter. Então eles pegaram, fizeram uma rede de esgoto e jogaram dentro de um córrego, isso, em vez de jogar para dentro da estação de tratamento? Oh, isso foi feito, Cezinha, realmente foi feito. A Chácara do Paraíso não tem esgoto tratado. Todo o esgoto da Chácara do Paraíso é jogado no córrego dos Inhames e passa ao lado da estação de tratamento ali em Duas Pedras. Sem nenhum tratamento e vai embora e Bom Jardim que segura onda. Agora, Manuel, a gente percebe, naquela curva, nós gravamos pedindo para melhorar, que não tem passado para pedestre. A gente passa um carro ali, tem dias, né, de seco, você tem que passar com o vidro do carro fechado, devido ao mau cheiro. Quer dizer, então eles fizeram uma estação de tratamento ali embaixo. E em qual finalidade então? Se já que o esgoto aqui da Chácara do Paraíso é jogado todo no córrego do Inhame, é isso? Córrego do Inhame. E passa vizinho a estação de tratamento e vai embora para o Rio Bengalo. Passa ao lado. Ô Cezinha, a gente fica muito indignado, porque você sabe que eu acho que mais de
80% ou 0% do esgoto de Friburgo é tratado. Eu acho, tá? Não estou afirmando isso. Eu estou dizendo no bairro que eu conheço, onde eu resido, eu sei que não tem tratamento nenhum. Mas qual é... O que que o povo pode fazer, Cezinha? Entrar na justiça? A gente vê nessa hipocrisia dos políticos atualmente. Será que a justiça... Alguém ganha alguma coisa da Água Nova Friburgo? E é a companhia totalmente errada, cobrando o esgoto sem ter, fazendo essa toda bandalhada aqui em Nova Friburgo. Aonde passa para fazer um reparo, acaba com a pavimentação, o asfalto, o calçamento, fica tudo danificado. Ninguém fiscaliza, Cezinha. Ninguém fiscaliza. Como é exemplo de outros órgãos aí que está andando, a Deus dará. Então, na sua opinião, o que, que deveria ser feito? Qual seria o seu pedido aí para o pessoal da Água Nova Friburgo? Cezinha, primeiramente, eles veem essa situação, dessas manilhas que estão faltando para chegar no córrego dos Inhames, que o esgoto fica parado em frente à casa das pessoas. Isso aí... na rua Ernestina Souza de Almeida. Isso aí eles têm que... É prioridade, porque tem senhoras de idade que moram ali. Nós mesmos que moramos ali, em tempo de sol quente, a gente, o cheiro é insuportável. Isso é prioridade. E ver esse projeto, desse loteamento, que provavelmente vai sair aqui no, na fazenda, para que o esgoto seja já colocado nos devidos lugares, né, César? Eu acho que não tem condições de um loteamento pegar a rede de esgoto e jogar na rede de água pluviais, que é manilha de cimento. Não vai dar certo. Aí eu digo para você o seguinte, isso aí é um projeto ainda, mas esse projeto eu acho que também deve passar pela Água Nova Friburgo, que eles vão fornecer água, lógico, e eles não permitir que faça isso daí antes de fazer uma coleta de... de esgoto, que seja uma coleta responsável. Ok, Manuel, muito obrigado pela sua participação no programa. Está aí a preocupação dos moradores e a gente espera que as nossas autoridades tomem as providências em relação ao assunto tratado nesse momento. Bem, amigos, nós agora estamos na Chácara do Paraíso, atendendo aqui ao pedido dos moradores. Vamos falar mais uma vez sobre a concessionária Águas Nova Friburgo. Parece que está havendo um problema aqui em relação ao esgoto, que está trazendo problemas para algumas famílias do local. E ao meu lado, a dona Maria Lúcia, que quer falar do seu problema. Dona Maria Lúcia, é um prazer ter a senhora no programa com a Amanhação. Gostaria que a senhora explicasse aí o que está te incomodando. É, porque essa que está ali, o esgoto ali, ele fede muito, é cheiro muito ruim, entendeu? E para mim, às vezes eu quero fazer uma festa, nem posso fazer de tanto cheiro ruim que tem. Queria que levasse aquela manilha até o corguinho, entendeu? Que o corguinho ali, quando chove, leva esse cheiro horrível dali. Aí eu não sei o que vocês podem fazer pra gente, né? Pra eu tirar esse cheiro horrível dali, para mim, para o Manel, para todo mundo que mora aqui, que está muito ruim. Não... A senhora mora aqui há quanto tempo? Eu moro 6 anos. Nesses 6 anos fizeram a estação de tratamento, logo aqui abaixo, uns 200 metros para baixo. E mesmo com essa estação de tratamento que eles fizeram ali, as coisas continuaram do mesmo jeito? Mesmo jeito. Continua o cheiro horrível ali, sempre quando dá sol o cheiro fede muito, né? Pouquinho não. Aí todo mundo que chega fala, nossa, como que fedor isso aqui, é muito ruim. O mau cheiro vem mosquito, vem rato, barata, rato, porque tem sujeira. Rato tem muito, né? Eu às vezes até coloco algumas coisas lá para ver se tiro aqueles ratos de lá. Já até pedi para o menino ali para me dar um negócio para tirar os ratos, mas tá difícil. O fedor é muito, muito forte. Agora, qual o nome dessa rua que nós estamos? Ernestina de Souza Almeida. Então a senhora está falando diretamente agora com o pessoal da Águas Nova Friburgo? Peço para eles fazerem uma visita até o local e ver de que maneira que ele pode te ajudar. Aí eu peço para a Água de Nova Friburgo se pudesse dar um jeito de botar uma rede de esgoto aí para a gente, né? Para ver o que resolve aí. Para tirar esse mau cheiro daqui, pelo menos. O cheiro é muito ruim. Se eles pudessem fazer alguma coisa para a gente, aí é tudo que eu queria. Repete o nome da rua, por favor. É Rua Ernestino Souza Almeida, na Chácara. Ok, está aí o pedido da moradora. Vamos aguardar as providências por parte da concessionária Águas Nova Friburgo.
Bem, amigos, continuamos na Chácara do Paraíso. E ao meu lado, o morador Vanderlei. Né, vários moradores fizeram contato com a nossa produção. Recebemos fotos de várias ruas aqui da comunidade, completamente abandonada pelo poder público. E eu gostaria que o Vanderlei primeiro falasse da situação da pracinha, totalmente abandonada, esquecida pelos nossos políticos. Vanderlei, a pracinha é uma vergonha estar nesse estado, né? É, que essa pracinha antigamente andava sempre limpinha. Ultimamente está andando isso aí sujo, aí quebraram tudinhas, negócio de pessoa fazer ginástica, os idosos quebraram tudo, os bancos estão quebrados aí, ninguém toma posição de nada. Aí tem que dar um basta nisso, né? Tem que melhorar isso aí, que como tá aí não pode ficar não. A gente, eu tava com minha netinha aqui, ó, mato puro, pode ter um bicho aí, morder ela, e a gente fica aí correndo risco, né? Aí alguém tem que tomar uma posição, vir aqui e dar um jeito nisso aí, né? Melhorar, né? Que o povo tá abandonado pelo poder público. Né? Tem ali também, acho que tiraram um negócio ali da chuva ali, aquele contêiner, deixou ali a sujeira, não limpou. Aí tem que tomar uma posição disso aí. Como tá aí, não pode ficar. Tem administrador aqui no bairro? Tem o Sérgio Lobac, o cunhado dele, que é administrador aqui do bairro. Mas não sei o que está vendo, que tá, eles estão limpando outra rua lá para cima, por alto da chácara, e aqui a chácara está abandonada. Aí alguém tem que tomar posição e melhorar isso aqui, que tá, como está, não pode ficar não. Nós recebemos através das redes sociais uma série de fotos de várias ruas, com mato alto, lixo, entulho. É assim mesmo que está a chácara? Tá bem abandonada. A minha rua mesmo, a Ruth Abreu Freitas ali, tá mato puro, já há muito tempo que eles não limpam. Aí tá mato puro aquilo lá, tá feio o negócio. Bem, então eu queria, Vanderlei, que você fizesse um pedido aí ao prefeito. Eu não sei se aqui quem cuida é o serviço público, né? O Gilberto Salarini. Peça o pessoal para fazer aí uma manutenção, um mutirão aqui, limpar o bairro da Chácara do Paraíso. Nós já andamos por aqui e realmente está totalmente abandonado, esquecido nesses 100 dias do atual governo. Eu queria falar com o senhor prefeito, Renato Bravo. Eu conheço ele, que ele teve lá no Anchieta, lá, para ele tomar a posição aí do bairro aí, que dá uma posição aí para a gente aí, mandar limpar isso aí, que essa rua da Chácara toda mato puro, para ele tomar uma providência aí para a gente aí. Vanderlei, obrigado pela sua participação. Eu vou aproveitar para fazer a minha primeira manifestação em relação a 100 dias do governo Renato Bravo. Prefeito, ou o senhor dá uma sacudida no seu governo, ou o senhor vai pro buraco. Porque eu estou vindo, nunca imaginei, Vanderlei, já estou ouvindo pessoas dizendo, apenas 100 dias de governo do senhor, que já está sentindo falta do governo passado e que ficou em quarto lugar na eleição passada. Nunca imaginei que iria ouvir e tenho ouvido isso constantemente devido ao péssimo governo que o senhor está fazendo nesses 100 dias. Sempre deixo os microfones para que o senhor ou alguém da sua equipe se manifeste para tentar se defender. Não vou fazer nenhum tipo de comunicado, de pedido à Secretaria de Comunicação, porque estou abrindo espaço de coração aberto, não preciso pedir autorização para ninguém. Se o senhor quiser se defender ou pedir alguém para se defender, nosso telefone é 99854-8369. Não espere eu pedir autorização à Secretaria de Comunicação, porque não vou fazer. Ok? Então a gente aguarda aí que o senhor tome as providências. E se não quiser falar, mas tomar as providências, é só os moradores nos chamarem, a gente vai vir aqui e vai mostrar o problema resolvido. Então, esse primeiro 100 dias de governo do senhor está sendo, infelizmente, para a nossa população, um desastre total. Arregace as mangas e venha para a rua, porque do jeito que está, está muito mal.
Bem, amigos, a gente aguarda aí que as providências sejam tomadas para que a gente possa voltar e mostrar os problemas resolvidos. Continuando o programa, vamos para um bate-papo lá com o nosso produtor Juarez Bezerra e o Francisco Marques, o Chiquinho, na Praça de Conselheiro, no 6º Distrito. Vejam a convocação que será feita. Bem, amigo, nós agora estamos em Conselheiro Paulino e por um objetivo bastante interessante e já vamos chamar a atenção dos moradores aqui do 6º Distrito. Floresta, Três Irmãos, São Jorge, Terra Nova, Centro de Conselheiro Paulino. Nós estamos no Centro de Conselheiro Paulino e recebemos a informação que aqui também a população está recebendo a cobrança de 100% da tarifa de esgoto. E o programa Com a Ação, Chiquinho e Juarez, desde o primeiro momento, veio combatendo essa cobrança indevida e o vereador Naime Nassif se sensibilizou com o assunto e convocou para o dia 27 de abril, quinta-feira próxima, às 18 horas, na Câmara de Vereadores, uma sessão específica para discutir essas cobranças indevidas, convocando ou convidando pessoas da Prefeitura, do INEA, da concessionária Árabe Nova Friburgo. E é importante, né, Chiquinho, que a população, principalmente aqui do 6º Distrito, que agora é mais penalizada, né, tem que se mobilizar e partir para a Câmara no dia 27, não é verdade? Cezinha, eu quero primeiro parabenizar o Cezinha pelo... O Cezinha que deu o pontapé inicial. Foi quando ele convocou o NAMI, pediu o vereador NAMI Nassif para que viesse aqui no São Jorge com ele, para percorrer ali diversas ruas, conversar com os moradores e ver. O Cezinha tem hora que a gente fica até sem muito, assim, entusiasmo muito de falar, mas triste de falar disso, né? Você vê um país atravessando uma situação dessa, de muita dificuldade. A gente vê o que está aparecendo na televisão todo dia, você preenche os noticiários todos com aquela coisa que você não acredita que existe, que criaram departamento numa empresa como a do Odebrecht, que participa com obra de mais de dezenas de países do mundo afora, e criar um departamento de propina para corromper esses políticos, mandatários da nossa nação. Aí você vê que em Friburgo, a coisa da água, né? Quase 20 anos que nós vemos, a gente já há 20 anos praticamente que houve a privatização da água, a gente vê o sofrimento do povo, né? Uma tarifa absurda, uma tarifa que é difícil de pagar. Eram 15, eu estou só falando para fazer um resumo rápido, era 15 mil litros, que era o mínimo, passou para 10, a população achou que é umas pessoas meio desavisadas, eu gasto 8 mil, pago 15, eu gasto 2 para 12, pago 15. Aí a concessionária imediatamente lá, com o aval dos mandatários, veio para 10 mil, outra aberração. E depois começou os negócios de esgoto. Você vê, começou no centro, aqueles tubos, aquela tubulação dentro do rio, e com a propaganda de se criar, de que o esgoto era tratado 100%. Criaram aquela usina de ali em frente, lá do country. A população das imediações sofreu horrores com o mau cheiro, com tudo. O Cezinha está... Eu acho que 3 ou 4 anos que você bate nisso, Cezinha. 10 anos. 10 anos que o Cezinha está aí sozinho, com o programa dele independente, muitas das vezes prejudicado, porque as pessoas saem com a cidade pequena. Então, o Cezinha se expondo, lutando, e agora nós vimos o primeiro distrito de Conselheiro. Você vê que coisa horrível. Você vê um prédio de salas comerciais aqui no centro, próximo à igreja. A maioria hoje em dia é difícil se alugar, o aluguel hoje está tudo retraído, a venda de imóvel está retraída, os aluguéis estão retraídos, e chegar a uma conta de 13 mil reais. Então, como que pode? Aí o NAMI sensibilizado, o Cezinha cobrando, que o Cezinha cobra mesmo, falando para vocês aqui do programa Com Amor em Ação na Nova TV, o Cezinha cobra, ele fica dias e dias em cima, para até a sua vida particular para trazer a solução para a população. Então, o NAMI veio no São Jorge, viu galerias inteiras, que em vez de tratar de um a um para a população, fizeram uma galeria, jogaram tudo ali dentro, saiu lá uma calha, só essa calha, uma coisa absurda. E o NAMI veio em loco, viu, ligou para o superintendente da água, falou que era um absurdo mesmo. Eles tentam explicar, mas não conseguem. Aí o Cezinha pediu ao NAMI que fizesse uma convocação na Câmara, que colocasse, pedisse na mesa diretora, uma reunião específica que vai acontecer agora dia 27 de abril,
às 18 horas na Câmara Municipal. Então eu queria pedir a todos vocês da população que sofrem, que essa dificuldade toda, que uma conta altíssima, para só um exemplo, que a gente não pode falar tudo, que na hora a gente fica até meio emocionado. Aqui no Terra Nova, essa comunidade que foi criada pós-tragédia, tem apartamento de ter mais de R$200 uma conta. Isso é um absurdo. Então, dia 27 agora do 4 de abril, na Câmara Municipal, pede que todos vocês compareçam, as associações de moradores, as pessoas, você mesmo contribuinte, por mais humilde que seja, vá lá, porque ali vai tentar fazer uma cobrança aos diretores, superintendentes, para você pelo menos ter uma noção, ouvir deles, mesmo que você não acredite, qual é a real situação nossa no momento. Isso aí, Chiquinho. Chiquinho já falou tudo. Juarez, você tem acompanhado conosco aqui o córrego do Urucum, né? Aquelas casas despejando o esgoto para dentro do córrego, cachoeira de esgoto caindo nos fundos das casas das pessoas, recebendo 100% de cobrança de taxa. Nós fomos para lá, nossa equipe saiu toda mordida de mosquito, um mau cheiro terrível. É uma injustiça o que essa empresa faz com a população agora aqui do seu distrito, Conselheiro, né? Olha, Cezinha, você acompanha há muitos anos esse trabalho com a Águas de Nova Friburgo, o problema que ela está causando em Friburgo. Eu só espero que as Águas de Nova Friburgo, a Prefeitura e o INEA compareçam à reunião. Que com certeza, se eles não tiverem nenhum argumento, eles vão se negar a ir lá na reunião, nessa chamada lá que o NAMI fez. Então, eu só espero que eles vão lá se explicar, porque a população precisa saber o porquê está pagando tão caro de água. Hoje, para vocês terem uma ideia, o orçamento de determinada família é basicamente água e luz, que não sobra dinheiro mais para nada. Mas nós estamos falando de água, então eu espero que eles vão a essa reunião e se expliquem, porque do jeito que está difícil, cara. Então, gente, então é isso aí. Nosso tempo está se esgotando. A gente vai reforçar a chamada. A população do 6º Distrito, os Conselheiros Paulino, deve chegar em massa no dia 27, no plenário da Câmara de Vereadores, às 18 horas. Nós vamos tentar derrubar essa absurda cobrança de 100% na tarifa de esgoto, não é verdade, Kim? Ô, Cezinha, você está falando aqui, o Juarez falou muito bem. Eu ontem estava conversando com o motorista da empresa de ônibus, da FAOL. Aí ele falou: Chiquinho, eu ganho R$1.600 por mês, tem 18 anos de casa. Eu pago uma conta de luz de R$200 e tantos, R$200 e tantos de água, já foi quase que um terço do salário dele. Então, com uma cidade como a nossa, uma cidade de operário, uma cidade em dificuldade, que muitas empresas foram embora, que muitas fábricas faliram, eu não sei aonde está. Porque a empresa é Águas do Brasil, Águas de Nova Friburgo, Água do Imperador, é poderosa, tem um departamento jurídico que ninguém consegue ganhar nada deles na justiça, mas pelo amor de Deus, até agora eu não vi do executivo, o Cezinho Juarez, uma manifestação sequer falando por quê. Vem um conselheiro, o conselheiro tem 70 mil habitantes, ele representa 51% do PIB da cidade, um povo sofrido, loteamento com dificuldade e tudo, e nós vemos essa conta absurda, até agora ninguém se manifestou, Cezinha. Verdade. Eu vou falar, Chiquinho, encerrando aqui o nosso bate-papo, cada um nessa história tem que fazer a sua parte. O vereador fez a parte dele convocando essa sessão específica para falar sobre essa cobrança absurda. Está convocando todo mundo de direito. Nós estamos fazendo a nossa parte, convocando a população para estar lá presente. Agora, a população, que é a grande prejudicada, tem que fazer a parte dela, enchendo o plenário da Câmara de Vereadores no dia 27. Porque não vai adiantar nada a gente chamar a audiência e ninguém aparecer, porque vai a impressão que vai dar é que está tudo bem. Então, estamos reforçando a convocação para o dia 27, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores, na Rua Farinha Filho. Aguardamos a presença de todo mundo lá, de toda a população da nossa cidade. Em especial, a população aqui do 6º Distrito. Bem, amigos, mais uma vez vamos chegando ao final do nosso programa e lembrando a nossa comunidade que no dia 27, na Câmara Municipal, tem esse compromisso com toda a cidade de Nova Friburgo, mas em especial com os moradores dos 6º Distrito, para participar dessa importante reunião.
onde vai estar sendo tratada os assuntos em relação à cobrança indevida da taxa de 100% no esgoto. Até a próxima semana, se Deus assim o permitir. Quando uma empresa investe em propaganda, acaba fazendo bons negócios. Propaganda faz a diferença. Seu lugar de destaque está aqui. Fortaleça sua imagem. Conquiste novos clientes. Oi, meus amor. Eu sou a Dona Rúbia, tenho mais de 100 mil inscritos na internet e dou dicas de como cozinhar barato. Mas na hora de construir, eu conto mesmo com a Vermar. Preço bom é aqui. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. Itamar Júnior, a maior variedade em móveis e eletrodomésticos. Tudo para sua casa em um só lugar. Cama, mesa, banho e uma linha completa de móveis de qualidade. Um grande estoque de eletrodomésticos. Venha conhecer a mais completa loja da região. Atendimento personalizado e com enorme facilidade de pagamento. Dividimos em até 10 vezes no cartão e em 24 vezes na financeira. Itamar Júnior, Rua Coronel João Teixeira, 411, Conselheiro Paulino. Telefone 2527-1241. Itamar Júnior. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho, Centro, Nova Friburgo. Olá, quando o assunto é segurança eletrônica, a melhor escolha é a Beta Alarme, que possui ótimos planos de locação de equipamentos com vantagens para você. Instalação e assistência técnica gratuita, garantia de 3 anos, atualização constante dos equipamentos, tanto para sua empresa ou residência. E você mesmo pode monitorar a partir de qualquer dispositivo móvel. Beta Alarme, segurança eletrônica. Sou a Duda Emerick, blogueira de moda, e quando eu penso em construir ou reformar, levando em conta as tendências, eu penso na hora na Vermar. Só que, além da economia, eu também encontro bastante estilo. Vermar. Para construir ou reformar, conte com a gente. A empresa FAOL acredita que investir no transporte público pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Por isso, vem renovando sua frota de ônibus. A idade média da frota, que era de 11 anos, hoje é de aproximadamente 4 anos. Outro investimento importante é o estudo que já está sendo realizado para a melhoria do transporte público e trânsito em nossa cidade. FAOL faz parte da sua vida. União, respeito, Friburgo Rugby, venha ser um jogador de rugby, treino todos os sábados às 14h no campo de Muri, masculino, feminino e juvenil, seja um sócio torcedor, Friburgo Rugby. Venha pro Posto Raça, agora com um novo visual. Combustíveis com procedência garantida e o melhor preço da cidade, você só encontra no Raça. Aceitamos cartões de débito, venha tomar uma água geladinha e um cafezinho com a gente. Não se esqueça do cinto de segurança e manter o farol aceso. Posto Raça, Avenida Governador Roberto Silveira, Duas Pedras. Esse você já conhece. O que era bom ficou ainda melhor. O Açougue Maravilha agora também é mercado. Variedade, qualidade, conforto e ótimo preço. Tudo no mesmo lugar. Venha conferir. Açougue Mercado Maravilha. Rua Leuenho, Centro, Nova Friburgo.